Fala galera, caramba, beleza? Quem fala é o Johnny do Futebol Elite. Hoje, como toda segunda-feira, eu tô aqui pra vocês, especial Campeonato Espanhol da Terceira Divisão. Hoje é a respeito sobre o Condal Club. Se você já gosta deste tema, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos e bora para o vídeo. O clube do Condal Club nasceu em 1968. Seu principal estádio é o Alejandro Otea, com capacidade total de 2 mil lugares. Sua localização é em Noreña, na Espanha. Em 1940 já existia um clube Condal, o clube que até em 1966 acabou sendo extinto e em 68, com uma reviravolta, acabou se refundando o clube do Condal Club Futebol, que para desenvolver o esporte na região da Espanha. Então é isso, falando a respeito sobre o clube Condal, o surgimento, não se tem muito a respeito sobre este clube. O vídeo vai ser curto, espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos e encerrando aqui a transmissão. Fiquem todos com Deus e fui!